Episódio 2. Squid e Alex estão perdidos na floresta. Alex, bora lá no Rio de Sucata buscar o robô. Squid, então o que você quer com o robô que a gente jogou fora? Eu quero as peças para me conseguir construir um novo robô. Né? Fazer o que? Então bora lá. Que então? Maria, velho, onde é que a gente tá? Aqui não é onde é o Rio de Sucata não, velho. Pelo amor de Deus, que é o meio do mato, cara. Onde é que você tá me levando? Olha só, não fica achando que eu tô de brincadeirinha não. Eu sou um alienígena feito, inspirado na sua imagem. Então bem, eu sou do mal, feito pelo seu arqui-inimigo. Que eu sequestrei seu amigo, né, pra tentar chamar sua atenção. Mas aí deu tudo certo, então você tá... Pois fala para ele te refazer, porque isso daí tá parecendo mais um lixo do que de mim. Ora, seu verme insolente! Olha só, eu posso até ser insolente. Eu nunca tive um arqui-inimigo nenhum na minha vida e nunca vou ter, sabe por quê? Porque eu sou o melhor. E se for para mim ter um arqui-inimigo no seu ponto de vista, eu nunca terei, porque eu ganho de todos eles e todos vocês. Ah, seu coelho idiota! Bem, talvez você possa estar na minha mente, sabendo do que eu estou pensando. Vou caminhando na sua frente, ou talvez você possa me atacar. Você tem uma arma no seu braço. Ah, seu imbecil, eu só esqueci de te avisar que eu também sou telepata. Então você não vai conseguir acabar comigo nem por um segundo. Então pegue esse soco. Oh, o coelho caiu no chão. Ah, o que foi? Vai chorar? O pior que só foi só um pouquinho de sonífero. Será que Alex vai sobreviver a esta atacada ou será que ele não vai sobreviver? Será que eles estão realmente perdidos na floresta ou não estão? Descubra no próximo episódio. Laranja. Every day we talk a little.